A nossa escritura oficial que Deus nos deu para reuniões de oração. Vamos ler. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus. Que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós encomendamos esta reunião ao Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo. Assentai-vos Quero ler uma escritura baseada em Romanos 9. Baseado em Romanos 9, verso 10 ao 15. Pois bem, vamos gravar o seguinte. Que Deus. Amou a Jacó e aborreceu Esaú. Antes de nascer, conforme está escrito. Verso 11, Romanos 8. Aliás, Romanos 9. Desculpe. Porque, não tendo eles ainda nascido, nem tendo feito bem ou mal, Isaú e Jacó, para que o propósito de Deus, segundo a eleição, ó, oh, grife aí, eleição, segundo a eleição, ficasse firme, não por causa das obras, mas por aquele que chama Ora, meditando nisso, você vai se posicionar cada vez mais. Aliás, é isso que você vem fazer na igreja. Eu fico reparando, o povo olhando, enquanto estamos assistindo o programa, vendo o conjunto aí. Essas meninas cantando, os meninos, os rapazes, não é? E pessoas lendo a Bíblia, outros orando em espírito. Isso é se alicerçando, se estabelecendo. E conhecer uma escritura como esta aumenta a possibilidade de substância, de fazer com que a fé fique mais concreta. Eu vou repetir o verso 11. Porque não tendo eles ainda nascido, que é Jacó e Isaú, nem tendo feito mal, Aliás, não tendo feito bem ou mal, parênteses, para que o propósito de Deus, segunda eleição, ó, segunda eleição, mexeu com Efésios capítulo 1, ficasse firme, não por causa das obras, não por causa das obras, pelo que se pode fazer, mas por aquele que chama isto. Então, mais uma vez, você está se posicionando ao vir à igreja, ao ler a palavra, ao cantar, ao orar. Então, está aí. Agora verso 12: Foi-lhe dito a ela, o maior servirá ao menor. Isso foi dito a Rebeca, Rebeca, mulher de Isaac: Foi-lhe dito a ela, o maior servirá ao menor. Ora, Jacó era menor por ter saído em, em segundo lugar. Esaú saiu primeiro. Tendo assim a primogenitura, a qual ele não deu valor. Como está escrito, é o verso 13: Amei a Jacó e odiei a Esaú. Que coisa. Antes de nascer. Que, que, que peso terrível para esse Isaú, hein? Como está escrito? O apóstolo está dizendo: está escrito: amei a Jacó e odiei a Isaú. Antes de nascerem, de fazerem bem ou mal. No verso 14 ele continua dizendo: Que diremos, pois? O que que nós vamos perguntar a estas alturas? Não é? Que diremos, pois? Que há injustiça da parte de Deus? É porque aparentemente isto quer dizer exatamente isto. Há injustiça da parte de Deus? Paulo responde: De maneira nenhuma. Não há injustiça da parte de Deus. Pois diz a Moisés: Compadecer-me-ei, é soberania, compadecer-me-ei de quem me compadecer. Ó, oh, irmã, irmão, Preste atenção. Se é, é tão fraco como Jacó, mas Deus se compadeceu de você. compadecer me de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Agora, se Deus é assim por que que nós vamos julgar pessoas de uma maneira impiedosa sem compaixão sem misericórdia Deus teve misericórdia para com ele para com ela você já pensou onde você vai parar Compadecer-me de quem me compadecer, então ele compadeceu dela, ele compadeceu dele. Está errado? Deus se compadeceu dele, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia, ele é soberano. Nós estamos, a... eu falo por mim. É pela soberania. Pela soberania de Deus. Você está aqui. Está aqui porque Deus te colocou aqui. Pela soberania de Deus. Não adianta você ficar lutando ao contrário. Ninguém pode ser, até mesmo, vamos dizer, não pode ser inteligente lutar contra um, um projeto de Deus a seu respeito. Então, aqui, ó. Pois diz a Moisés: Compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia. De quem eu tiver misericórdia. Então nós temos a misericórdia é, justamente por. por. compaixão. Compaixão de Deus. Não foi isso? Agora, nós vamos também mais adiante um pouco. nós vamos. Aqui em Gênesis, é importante você guardar a referência sobre Enoque, a referência sobre Esaú e Jacó, ou Jacó e Esaú, sobre a misericórdia de Deus, a soberania de Deus. Você marcou, Romanos 9, a partir do verso 10, marcou, não é? Agora. Gênesis capítulo 5, versículo 24, e andou Enoque com Deus e não apareceu mais, não foi em casa mais, desapareceu da igreja, vamos é, colocar inferência, não é? Inferência é você por um comentário que não está na, na escritura. Não é certo? Então, você deduz é a dedução. Não foi mais na igreja, não foi mais no trabalho, desapareceu. Onde está o, Eno, o Enoque? Meu Deus do céu, e a família chorando, a família gemendo, e vai na polícia e procura Enoque lá no, lá no, no Rio, procura Enoque no, no, no mato, procura Enoque de todo jeito, até no cemitério, certo? Note o desespero, desapareceu. Pense um filho seu desaparecer, seu marido desaparecer de uma hora para outra. Você pode ficar pronta, viu? Você pode ficar pronto que você vai entrar em casa e dizer: Tereza? Ô, Tereza! Tereza? Mas que silêncio é esse? Ela, ela não usa fazer isso? E vai procura daqui, procura dali, Teresa sumiu. Aqui, ó. E andou Enoque com Deus e não a, apareceu mais, porquanto Deus para si o tomou. Ah! Ele é o tipo da noiva, gente. De que jeito que a noiva vai desaparecer? Ela vai dar satisfação? Não dá nenhuma satisfação ao trabalho, como deve se dar enquanto não desaparece? É, é, é bom preparar isto para a oração. Deus abriu. Um, um corredor abriu um corredor na atmosfera Você vê, eu estudei isso que cada pessoa é retida pela atmosfera. É um peso de 60 toneladas mais ou menos e se não tivesse essa atmosfera pesando, comprimindo contra a Terra, flutuaria. Tanto que quando sai, entra em órbita e sai da atmosfera, flutua. E Deus abriu um corredor na atmosfera para o nosso irmão, o nosso modelo passar. Subir. Enoque. Aleluia. E, isso é bom demais. E, o mesmo poder abriu o mar um corredor. Dentro do mar. Agora você vai orar. Veja só. Some ah, o Espírito desta meditação, poder que abre o mar, poder que abre a atmosfera para um corpo passar. <laughs> eu, eu gosto disso, viu? Eu gosto disso. Gosto de ver a coisa que a gente medita. É, é, Deus abriu um corredor. Eu anoto, meditando e tem que anotar. É, Deus abriu um corredor na sua, para a sua oração passar. <laughs> Aleluia. Ultrapassar a atmosfera, porque isso procede de sua alma, de seu coração. E lá está a intercessão da mãe, lá está a intercessão do pai, lá a intercessão da igreja, lá está a intercessão. E essas duas leis, que é da atmosfera e da, daquela lei da gravidade, quando você levanta a mão. Você está rompendo uma lei, porque a, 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 o natural é a mão baixa, para baixo, não para cima. Então você põe para cima, quando você levanta as mãos, não é certo? Você está contrariando essa lei, a lei da gravidade, que é casada com a atmosfera. Aleluia! Você sai de casa rompendo uma lei, e chega na igreja, entra na igreja, senta no seu banco, <laughs> dá vontade de pregar, não é? é? Você dá vontade de glorificar, dá vontade de orar, dá vontade de cantar, dá vontade de, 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 de gritar. De falar língua estranha, de cantar hino espiritual. Gente, que corredor enorme vai ser aberto na atmosfera quando essa noiva estiver passando. Glória a Deus! Até o anãozinho vai chegar e dizer: Ei, eu estou aqui com a noiva de Jesus, vamos passar. Hein? Abre ala, abre ala! E abre a atmosfera! Lá subiu a carruagem de Elias. É, abriu a atmosfera. Aleluia! Glória a Deus! Lá o avião, aqui mesmo embaixo, né? Aqui mesmo embaixo. Tem a força motora e, e, e tem uma coisa, se aquilo falhar... Ele vai embaixo mesmo, mas vai, vai cair, porque é a gravidade, é o peso. Mas aquele lá não tem jeito de acabar, de estragar, de descer, de cair. Eu estou falando daquele pequeno anãozinho que ia levando a mensagem do rei debaixo do braço. E... A soldadesca, toda aqueles homens arruns, tudo armado, tudo em posição de sentido, ele chegou diante daqueles pilotões ali e gritou: abre ala, abre ala, eu estou indo com a mensagem do rei. Oh, glória a Deus. Abre ala, você diz: abre ala, abre ala, minha oração tem que passar. Minha oração tem que subir, minha oração sai do meu coração. Onde está o meu Deus, o Espírito Santo? E ele intercede com gemidos inexprimíveis para que essas orações possam subir. Crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu. E tua casa. O profeta diz uma coisa que conforta muitos pais que têm filhos, afastados, vivendo por aí, é, com um filho pródigo. E ele diz: às vezes, mesmo de você ter partido, você ter ido embora. Eles virão, eles serão salvos. A Bíblia não falha. Eu tenho experiência própria. Minha mãe foi embora, mas eu vim para a graça. Ela deixou, mostrou o caminho, e você está mostrando o caminho. Para seus filhos, para suas filhas, suas filhas. Preste bem atenção nisso. Essa atmosfera que você estuda aí na escola vai ser aberta, vai ser um furo tremendo, muito grande, para passar a noiva de Jesus Cristo. Graças a Deus, aleluia! E, e ela vai receber todas. A resposta de todas as suas orações. Sabe por quê? está escrito na taça das orações dos santos? Lá está, irmã, a oração que você faz, orações pelo seu filho, pela sua filha, pelo seu marido, pela sua esposa, pelos irmãos. Quando a gente sabe. Olha, recebo o telefonema, pastor, levante a mão pelo meu filho. Ah, eu levanto a mão, irmão. falei, meu filho chama Tiago, minha mão está levantada por, pelo Tiago, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Então, quando você vai orar, você vai lembrar disto. Veja só que. Que potência, que coisa maravilhosa. Você vai lembrar da soberania de Deus. Quando você vê suas fraquezas, você lembra de Romanos 9, a partir do verso 10. É, pode, pode ler o capítulo todo. Você, você lembra da qual você tem que encarar suas fraquezas para vencê-las. Você, olha ali, isso não impede você orar, não impede você glorificar, não impede você dar testemunho da sua vida, das suas maneiras de portar. Não impede. Então você vê isso em Romanos 9 na soberania de Deus para ouvir as suas orações. Ah, sim, uma viúva importunava o juiz. Jesus fez essa parábola. Importunava, importunava. E ele não dava atenção. Mas, ah, quando ele chegou um dia, ele, ele, para se livrar dela, atendeu. Mas ela conseguiu agora nosso Deus não é um juiz mau, incrédulo, indiferente não nosso Deus tem misericórdia eu tenho misericórdia de quem eu tenho misericórdia eu tenho compaixão de quem eu tenho compaixão às vezes eu tenho que falar isso para a pessoa porque tudo toda palavra de ânimo não serve Bom, irmão, então Deus disse, tem misericórdia de quem tem misericórdia, ele tem compaixão, de quem ele tem compaixão. Aleluia. Está pensando nisso? Isso está te ajudando. Agora, a, o, o, o Enoque, o irmão Enoque. Ficou na Bíblia como um poste, um testamento. Você vê que ele é o sétimo irmão, desde, desde Abel. E ele, todos ele, os seis morreram. Ó, ó, presta atenção o que é eleição. E Deus fala ali, ó. Ele, a, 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 Paulo fala que ele amou a, a Jacó e aborreceu a Isaú. Isso é por eleição. Era, era o, é, ele era o sétimo. Ele era o sétimo. Todos os seis morreram. Todos os seis morreram. Eu, eu, isso aí me, me, me mexe comigo, me aumenta a minha confiança. Eu tenho confiança porque <laughs> Deus teve misericórdia de mim, compaixão de mim. E você também tem que entender desse jeito, porque <laughs> Pedro diz assim: então quem pode se salvar? É? Jesus disse: é, o que é impossível para o homem é possível para Deus. Deus pode salvar. Então eu estou aqui aí então Enoc não morreu. Os seis, as seis eras passaram, morreram, morreram, morreram. Todos estão mortos das eras passadas. Mas o, da sétima era, a sétima era está composta de pessoas que também Pode, pode ser que alguns vão antes, mas é composta de pessoas que não vão provar a morte, como Enoque. É a sétima era, é a última era. E você, então, vai orar com, com júbilo por isso, com alegria, com coração. Aí olha que beleza, é Paulo. Irineu, Martim, Columba, Lutero, Wesley, Brana, Éfeso, Ismirna, Pérgamo, Tiatira, Su, eh, Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Ó, oh, Laodiceia toda preta! Só tem uma fagulhazinha branca. E, de, e, e, e diz que o irmão falou assim: que. Aquele branquinho ali, apenas para lembrar a noiva, porque o resto está tudo negro. Hein? Essa aí, os que não vão provar a morte, estão entre nós. Nós estamos compondo esse Enoque. Esse Enoque que vai subir, ser transformado. Quando virem os outros transformados, que beleza! Aí vai ser transformado, minha irmã, meu irmão. E a atmosfera está aberta para subir. A atmosfera está aberta para oração. Vem orar, vem orar. Vem orar, sentado ou em pé, ou, ou no, no, no altar. Mas ora, ora com o coração. Ora com a alma, ora com o espírito, ora, ora com o fôlego, em nome de Jesus Cristo. Deus, Deus está aqui, Deus está aqui, Deus está nesta hora coroando a reunião, abençoando a reunião, confirmando a reunião. Você vai. Dizer assim, eu sei porque eu vim na reunião de oração, eu sei, por isso eu oro a Deus com disposição, com amor, fala com Jesus com amor. Você vê que a pessoa quando fala com amor para você, é tão bom a esposa falar com amor para o marido. É tão ruim, não é falar assim de uma maneira sem amor. Tudo que você vai fazer, você tem que fazer com amor. Aí, então o marido ser estúpido, falar de uma maneira grosseira e se ele fala, se ele fala assim tão carinhosamente, dialogando, conversando, é tão bom, você sente tão, tão... Abençoada, tão abençoado. Ora, você fica alegre. É, isso é verdade. Agora, a aspereza. É, é triste ter que supor, suportar a, a aspereza. Mas suporta, você tem o Espírito Santo. E, e o Espírito Santo é sofredor, é o amor. O amor é sofredor. O amor suporta tudo. É. Ele não age de uma maneira áspera. É porque é, é, é símbolo, é, o símbolo do Espírito Santo é a pomba, e ela não age de uma forma áspera. Ela não é carnívora. Ela não tem irritação. Hein? É o Espírito Santo que faz isso com você, que faz na sua vida. Confia em Deus. Levante sua voz. Dá glória a Deus. Louve, louve, entra véu adentro. Entra, véu adentro. Ultrapassa essa atmosfera. Graças a Deus. Aleluia, Jesus. Vamos, irmão, vamos, vamos subir, vamos, vamos orar, vamos orar. Glória a Deus, ô oh, Jesus, mais, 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 Senhor, mais, mais ainda, mais ainda, Senhor. Glória a Deus, aleluia. Santo é o nome de Jesus Cristo, glorificado é o nome do Senhor Jesus. Graça, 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 sublime graça, sublime graça. Sublime graça, sublime graça. Eu gosto dessa graça. A graça é melhor do que a vida. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor. Aleluia. Jesus, aleluia. Vamos, vamos assim. Vamos assim. Vamos. Vamos continuar. Vamos, Boa. lembra, lembra. E Enoque não provou da morte. Ele subiu, a atmosfera foi aberta para ele. Ah, aleluia. Deixa a atmosfera ser aberta para você, para você ver. É, é diferente. Você se torna uma pessoa dócil, educada. Por quê? Porque nós temos que ser tão mal educados. A falta de educação não cabe no caráter cristão. Não pode. Isso é, é ovelha. É ovelha. É o Senhor. Graça, graça, graça. Sublime graça, aleluia. Ore por mim, levante a sua voz. Ore por si, ore por, ore, ore. Grita glória a Deus, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Deus, tem misericórdia, Senhor. Os pedidos de oração. Os pedidos estão diante do Senhor. As peças de roupa, as peças de roupa estão diante do Senhor. Sejam ungidas para expulsar demônios, espíritos de doenças e enfermidades. Oh, Deus. Dá graça, Pai. Dá graça. Aleluia, Senhor. Santo é o nome de Jesus. Glorificado seja o nome do Senhor. É a vida abundante. É a graça abundante. É o amor abundante. Graça, Senhor. Graça, Senhor. Atmosfera, cria boa atmosfera, não cria atmosfera pesada, de falatório, de maldade, não. Você sabe quando você está falando maldade, você sabe quando você está sendo descaridosa. Aleluia, graças a Deus. Então, está armado, gente. Nós estamos armados. Nós temos muita coisa contra nós, mas tem tanta coisa a favor. Maior é o que está conosco. Maior é o que está conosco. Aleluia! Maior é o que está conosco. Ah, abre os olhos do Geazi. Ah, Jesus Eliseu pediu oração, pediu para abrir os olhos dele, do Gessi, para ele ver o que estava a favor, procura ver aquilo que está a favor. Procura ver o que está a favor. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Glorificado é o Senhor. Oh, aleluia. Não, maior, muito maior é o que está conosco O Senhor dos Exércitos O Deus da Criação O Pai, o Filho, o Espírito Santo O Deus Trino é, Pai, Senhor, Filho, Jesus, Espírito Santo, Cristo Um só Deus um só Deus, um só Senhor, é o Ômega, é o Ômega, é o Alfa e o Ômega, primeiro e último Jesus, Jesus, nele habita corporalmente toda a divindade, e a divindade está na Terra. Não podemos dizer, eu ouvi dizer aí, que a, a divindade não está no céu está sim está também. agora a, a divindade está na terra porque ela é onipresente ela é onipresente aleluia graças a Deus então em termos ela não está lá para nós ela está aqui aqui para nós porque é, ela está só lá em cima não resolveria nada ela está aqui... É Deus conosco... Deus conosco... É a divindade... Em você... Chora, grita... Dá glória a Deus... Você está sendo abençoado... A, a bênção de Deus... Está, está caindo aí na igreja, gente... Aleluia... Olha que atmosfera... Na, na cozinha, aqui na cozinha, aleluia, graça, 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 infinita graça, aquele que está no mato, em nome de Jesus Cristo. É a vida, é a vida, fala vida, fala vida, fala vida, grita vida, vida, vida de Jesus, vida de Jesus. Graças a Deus, aleluia, vida, eu tenho vida, vida, eu tenho vida, glória a Deus, aleluia, Santo é o nome do Senhor, você abriu a atmosfera, graças a Deus, mudou a atmosfera, Graças a Deus, Aleluia, Aleluia. A atmosfera está carregada de nuvens de bênçãos, de chuva para regar a Terra. Graças a Deus, Aleluia. Santo é o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Ai, ah, irmãos. Dá vontade de prosseguir até, até sem parar, mas é preciso parar, não é? Aleluia! E vocês fiquem de pé e vamos cantar. assim você está aí, Mané na mão, sorrindo, Graças a Deus. De Jesus, aleluia, aleluia, dá glória a Deus, irmão, dá glória a Deus, aleluia, as, as suas lágrimas abriram a atmosfera para você, graça, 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 infinita graça, vida de Jesus, aleluia. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus, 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 Jesus. Aleluia. O Senhor, o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. É, Amém. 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 Aleluia. A garganta aqui, ó, como é que tá? Graças a Deus. Aleluia. Abraço, abraço. Um abraço para vocês todos. Graça, graça. Amém. Você é um pregador do evangelho também e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por avivamento